Mais uma qualidade, Fabrício César. Saber o que ouvimos. Ouvimos falar que tem alguém aqui e se acha capaz de nos desafiar, que tem uma potência maior que a nossa. Se você realmente acredita nisso, então que se apresente. Se alguém aqui acha capaz de nos desafiar, então que se apresente. Se alguém aqui acha capaz de nos desafiar, então que se apresente.